Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo novo aqui no canal Alemão Barbeiro na Voz. Galera, hoje eu trago esse passo a passo, como fazer um degradê todo na 1, tá bom? Vamos fazer o degradê na 1. Geralmente nós estamos acostumados sempre ver aí vídeo fazendo ele na 0, porém hoje nós vamos fazer ele na 1. Tem muitos clientes que pedem esse degradê. Galera, você que não é inscrito no canal, se inscreva no meu canal. Você que já é inscrito, ative o sininho de notificação. Todos os vídeos que eu soltar, você ser o primeiro a ver, tá? Deixa aquele like para o YouTube recomendar os meus vídeos para outras pessoas, tá? Vamos lá, galera. Como vocês podem ver, eu já dei início aqui fazendo a nossa meia-lua com o pente 1, certo? Vai ser a mesma base que nós usa do degradê todo na 0. Essa máquina que eu estou usando, para quem me pergunta, é uma W Mark, tá? É uma máquina boa para quem está começando agora e está com pouco investimento, pode comprar essa máquina sem medo. É, o custo-benefício dela é excelente, galera. Ela corta bem. É uma máquina com design bonito, né? E galera, deixa aí nos comentários aí, quero saber de qual região você é, de que estado do Brasil você é, se não for do Brasil também. Deixa aí nos comentários. Tô recebendo muita mensagem, o pessoal falando, sou de tal lugar, sou de tal lugar. Vou começar a mandar um forte abraço, tá bom? Vamos lá, usar agora o pente 2. 2 baixo, fazer a nossa primeira marcação para estar removendo ela. Sem muita pressa. Com a outra mão, eu sempre gosto de estar usando um pente para vir alinhando o cabelo, porque quando passa a máquina ele fica meio espalhado, então eles vêm alinhando ele, tá vendo? Ó, vamos lá, nós fez a nossa primeira marcação com o pente 2, certo? Nós marcamos na 1 e demos início com o pente 2 para começar o degradê. Nós está fazendo o movimento aqui, já vamos começar com o movimento em si. Nós não vamos tirar bastante ele, mas nós vamos já começar com o movimento em si. Por quê? Para facilitar na hora de tirar o disfarce, tá? Eu quero que vocês entendam uma coisa, galera. O movimento em si, quanto mais você sobe a máquina, mais para fora você vai tirando ele, certo? Para você não poder ir entrando na cabeça do cliente. Vamos deixar ele bem alinhadinho a marca para poder, na hora que nós formos tirar, ele facilitar, ficar aquele degradê bonitinho, ficar aquele pontilhado. Muita gente me pede esse corte na 1, galera, porque tem medo de passar zero. Não é que é medo, aí fala, ah, não quero deixar no couro, quero passar um pouquinho mais alto. Aí eu sempre indico o degradê no pente 1. Ó, agora nós estamos usando aqui pente 1,5. Quem não tiver esse pente 1,5, galera, pode estar vindo com o pente 1 alto, porém você vai ter que trabalhar mais com o movimento em si. Tá vendo o movimento que eu vou fazendo com a minha mão, ó? Não faço força ali. Sempre penteando. Quando eu faço o meu degradê no na zero, eu gosto de usar já a escovinha na partida zero entre a 1. Da 1 em diante eu só uso o pente, porque ele já vai facilitar na hora que eu for disfarçar, eu já consigo ver. Tá vendo? Eu tô com o pente 1,5 ainda. Sem pressa, pode ir na calma, tá? No começo você vai querer correr contra o trem, contra o tempo. Porém, galera, não fica com essa de tempo, tá? Vai no seu tempo, deixa o degradê bem feitinho, bem formado, porque o cliente vai ficar satisfeito. Fala, nossa, que degradê da hora. Depois, dependendo a quantidade, a frequência de corte que você está fazendo por dia, enquanto você está praticando, você vai começar a melhorar seu tempo automático.
E galera, vou deixar o link do curso aí na descrição do vídeo, o primeiro link, tá? Clique aí nesse link, galera, e dê uma olhada lá, tem umas videoaulas gratuitas, tá? O curso tá com promoção. Não perca tempo, galera. Chegou a sua hora de ser um barbeiro, do iniciante ao avançado. Não percam tempo. Link na descrição desse vídeo. Ó, agora coloquei o pente 1. Eu coloquei ela alta e intermediária. Eu vou vir intercalando a alavanca entre alta e intermediária. Depois, no finalzinho, quando estiver finalizando, já estiver sumindo a linha, eu venho deixando ele baixo para poder já ficar bem conectado. Ó, tá vendo? Aí ele tá quase baixo, ó, agora intermediário. Então nós vem intercalando. Tá vendo, galera? Ó, é simples. Você marca com o pente mais alto e vem removendo com o pente mais baixo. Essa técnica que eu uso de baixo para cima, ela é top, eu disfarço muito rápido, você não se perde nos pentes. Agora vamos usar 2 alta. E criar uma nova marcação ali, já tentando conectar com a parte de cima. Cuidado para não entrar, tá? Tá vendo como eu falei para vocês? Quanto mais o pente sobe, ó, mais o movimento você faz, ó. Mais para fora se vem tirando ela. Ó, tá vendo? Usando ainda ela entre intermediário e baixo. Nós estávamos usando ela alta, né? Agora nós já vem abaixando ela. Vamos usar aqui o pente 3 para dar mais uma conectada aqui em cima, que ele tá ainda, tá vendo que a aresta tá meio cheia? Você pode vir com o pente 3 ou você vem com o pente corrido, com uma debastadeira ou até mesmo com a própria tesoura. Só que eu decidi usar ali o pente 3, que muita gente me pergunta, você não usa do pente 2 em diante? Então eu resolvi fazer com o pente 3 também. Vendo que eu passo bastante a máquina ali no cabelo para poder ficar bem detalhadinho, galera, ficar bem bonitinho o degradê. Agora vamos estar usando aqui o pente 1,5 e tá fazendo já essa conexão aqui, ó. Nós vamos conectar ele com o pente 2. Estou usando ele alto. Depois eu venho abaixando. Como vai ficando o degradê, tá vendo, galera? Vai ficando aquele socialzinho, né? Vai ficando aquele degradê mais social, puxado na 1 foi o que nós fizemos. Porém, o social, ele é um pouco mais alto. Mas aí, muita gente quando corta assim, fala, ah, ficou socialzinho, né? Por quê? Nós demos início a 1, não ficou aquele degradê bem no couro, que seria a 0.
Tá vendo? Fica legal o cabelo do cliente. Ó, estamos usando ainda o pente 1,5 baixo. Acabar de remover aquelas partes ali, ó, que fica um pouco mais cheia. Usando um pouco a quina dela também. Galera, você que não me segue lá no Instagram, Alemão Barbeiro, tá bom? Pode me mandar lá conteúdos que vocês estão praticando. Eu recebo de diversas mensagens todos os dias perguntando: Alemão, como tá ficando? Alemão, isso e aquilo. Pode me mandar lá no Instagram, tá? Que eu vou estar respondendo todos. Vocês perceberam, né, que eu fiquei aí com o pente 1,5, eu fiquei ele mais tempo. Por quê, galera? Eu tô trabalhando bastante no detalhe do degradê. Vou deixar ele bem polido, deixando aquele brilhando. Agora eu vou voltar aqui com o meu pente 1. Vou deixar ele alto e intermediário, tá? Só para acabar de fazer aquela conexão ali, ó, que alguma linha ou outra que você ali a olho nu ali você viu. Que no vídeo, você olhando assim no espelho, tem vezes que você não vê. Então, você olhando assim pra ela diretamente, você consiga ver alguma marquinha. Mas olha isso, como ficou esse degradê, ó. Agora vamos usar aqui, ó, o pente corrido, só pra poder fazer uma conexão com essa aresta, ó. Tá vendo? Pouca coisa, ó. Tá removendo essa parte de baixo agora e depois tá fazendo só o pezinho aqui na parte de baixo da costeleta. Nós vamos passar a zero. Eu gosto quando eu faço meus cortes assim na um. Eu sempre pergunto pro cliente: posso passar a zero aqui na costeleta? Fica legal. Tá vendo como essa máquina é boa, galera? O benefício dela é bom e o trabalho dela também, né? O corte em si, ele é bom, ó. Então vale a pena você comprar uma máquina dessa. Lembrando, não tô ganhando nada falando sobre a marca, tá? Porém, eu gosto de indicar porque é um preço acessível e o resultado fica legal. Vamos estar usando agora aqui uma QMEI 1973 para poder fazer esse pezinho. É uma máquina de acabamento também. Já tenho ela acho que beirando uns 2 anos para mais. Uma máquina nunca me deixou na mão. Raspa bem. Quem me acompanha aí sabe que essa máquina raspa bem. Tira a marca da gilete. E ela também tá com preço bem acessível, galera. Se você quiser adquirir essa máquina aí, vale a pena, viu? Aqui vamos tirar só um pouquinho, galera. Tá vendo? Não vamos entrar muito nesse cabelo do cliente. Porque esse pezinho, esse perfil, galera, como vocês quiserem chamar, ou até mesmo canto, você fazendo ele ali, deixando ele bem alinhado com o degradê, meu, o corte vai ficar top. Porque adianta você fazer um degradê excelente, bonitão, e o pezinho você dá aquela ramelada, ou então você deixar ele torto, né, galera? Aí acaba matando o corte. Aqui na orelha é só fazer a curvinha.
Cuidado para não subir muito também, tá, galera? Porque eu já vi casos de pessoas subirem ali e acaba ficando feio. Bom, para esse corte na 1, galera, eu particularmente eu gosto da costeleta quadrada. Eu sempre indico meus clientes deixar ela quadradinha, fica mais social, né? Porque fininha, depois ela começa a crescer, fica aquela coisa verde, né? Igual meus clientes falam, fica meio verde depois que começa a crescer o pezinho. Mas é porque entra muito quando vai deixar fino. Se o cliente quiser, eu faço, mas eu sempre indico fazer aquela quadradinha. Agora que nós vamos utilizar aqui a máquina zero alta para poder fazer aquele a parte da costeleta que eu falei para vocês. Eu acho que fica bem legal, conecta legal nesses cortes. Passei a zero e depois passei o pente em meio. Tá vendo como fica legal? Ó, conecta. Eu acho que combina certinho com esse corte. E galera, esse foi o nosso corte de hoje. Eu espero que vocês gostem, tá? Deixa aquele like, se inscreva no meu canal, você que não é inscrito, galera. Até o próximo vídeo. Fui!